fazer uma história bíblica com comida. Que gostoso! Ah, você quer uma ideia de como se faz, né? Olha essa da parábola da ovelha perdida. Agora é com você. Pegue os ingredientes para contar sua história bíblica favorita para a sua família, hein? Ih, rimou! Agora dá licença, eu vou lá na floresta pegar os meus ingredientes.